Boa tarde a todos. Sejam bem-vindos a esta casa. Paulinho, melhor secretário municipal. Paulinho, audiência pública, hoje, dia 2 do 10 de 2019. Audiência pública preconizada na Lei de Responsabilidade Fiscal, quarto bimestre, segundo quadrimestre do ano de 2019. Atendendo um atendimento ao disposto no parágrafo 4º do artigo 9º da Lei de Responsabilidade Fiscal, o Executivo demonstrar e avaliar o cumprimento das metas fiscais com o propósito de fornecer ao Legislativo subsídios para fiscalizar quadrimestralmente as contas públicas municipais. Compõe aqui a mesa diretora, o nosso secretário de Finanças Municipal, Enio Almeida, já está com assento à mesa principal, a qual eu franqueio a palavra, registrar a presença do vereador Rubens Bertolini. Obrigado, Rubinho. Franqueio a palavra ao nosso secretário municipal de Finanças para fazer as explanações que lhe cabe à responsabilidade fiscal. Fica à vontade, Enio. Boa tarde, Ivan, presidente dessa casa. Obrigado aqui pelo espaço. Cumprimentar aqui o vereador Rubinho Bertolini, aos secretários municipais presentes, aos funcionários públicos também presentes, ao Aloysio, funcionário da Câmara, representando aos funcionários da Câmara, ao Alex lá no Sonoplastia. Cumprimentar a todos e a todas. Estamos aqui hoje no cumprimento da Lei de Responsabilidade Fiscal, apresentando os resultados do quarto bimestre e do segundo quadrimestre de 2019, composto pela Prefeitura Municipal de Penápolis, Departamento de Autônomo de Água e Esgoto de Penápolis, o DAEP, e Empresa Municipal de Urbanização de Penápolis, a EMURB. Previsão de receita, previsão de despesa 2019, princípio do equilíbrio. Prefeitura, o orçamento de 2019 de 140 milhões, o DAEP de 31 milhões, EBURB 11 milhões 485 mil e 500 reais, um total de 182 milhões 485 mil e 500 reais. As transferências que a gente recebe de ICMS e de FPM, Fundo de Participação dos Municípios. No exercício de 2015, ICMS, R$ 30.513.853,91. O FPM, R$ 27.983.885,46. No ano de 2016, o ICMS, R$ 29.795.523,58. O FPM, R$ 32.470.599,81. No ano de 2017, ICMS, R$ 31.968.275,22. FPM, R$ 31.331.584,65. No ano de 2018, ICMS, R$ 34.933.156,89. FPM, R$ 33.377.669,94. No ano de 2019, de janeiro até agosto, quando a gente fecha o quadrimestre, o segundo quadrimestre, ICMS, R$ 23.890.156,61. FPM, R$ 24.347.308,19. Nós temos ainda 4 meses para ser apurado aqui até o final do ano, mas nossa
chefe da contabilidade está bastante preocupado com esses números, porque realmente para fechar aí, a gente precisa... Na verdade, pelas médias que a gente fez, fiz com ela as contas essa semana, a gente deve fechar dentro do que é esperado. Mas muito, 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 muito em cima. Ontem, inclusive, recebemos a visita do prefeito de Promissão e a mesma coisa ocorrendo lá. A queda é natural para todos, né? Obviamente, é natural. Se cai para nós, cai para eles também, né? Mas você nota, por exemplo, aqui, assim, os anos, o ICMS 2015 para o FPM, 3 milhões, 2 milhões quase meio a mais, né? Depois, aqui já no de 2016, o FPM, 3 milhões praticamente a mais que o ICM. Aqui, 2017, praticamente empatado. Aí, 2018, você já nota o ICM um pouco maior que o FPM. E agora, para a tendência 2019, é o FPM ser um pouco maior que o ICMS. Então, ou seja, você não tem um parâmetro, né? Você não tem uma projeção. Que jeito planejar, né? Uma coisa dessa. Mas, vamos em frente. Resultado da execução orçamentária. Comparação da receita quanto à despesa do segundo quadrimestre de 2019. Bom, aqui, câmaras e prefeitura, né? Câmara e a prefeitura. As receitas totalizam em R$ 119.652.852,85. As despesas empenhadas da Câmara, R$ 3.380.000. Da prefeitura, R$ 111.197.326,34. As despesas liquidadas da Câmara, R$ 3.380.000. Da prefeitura, R$ 106.049.601,09. Do DAEP, receita até o segundo quadrimestre, R$ 21.948.515,40. As despesas empenhadas, R$ 23.435.053,40. Despesas liquidadas, R$ 17.414.250,23. A EMURP, receita, R$ 2.223.246,99. Despesas empenhadas, R$ 3.057.364,17. Despesas liquidadas, R$ 2.783.517,47. Total das receitas, R$ 143.824.615,24. Despesas total das despesas empenhadas, R$ 141.069.743,91. As despesas liquidadas, o total, R$ 129.627.368,79. Despesas com pessoal. Exercício de 2015. Beleza. Valor, R$ 90.866.586,22. Total de 55,14% do orçamento. 2016, R$ 96.946.615,57. Total de 54,40% do orçamento. 2017, R$ 102.914.779,63. Total de 54,98% do orçamento. 2018, R$ 100.861.663,47. 51,80% do orçamento. De 2019, nós consideramos o ano do mês de setembro de 2018 a agosto de 2019, R$ 96.890.148,73, totalizando 47,76% do orçamento. Despesa pessoal, continuando aqui, o segundo quadrimestre de 2019. O valor da receita corrente líquida,
setembro de 2018 a agosto de 2019, ou seja, os últimos 12 meses, R$ 202.847.892,71. O limite prudencial, determinado pelo Tribunal de Contas, é de 51,30% do gasto com folha de pagamento, onde acende a luz amarela, ou 95% dos 54% da receita corrente líquida, que seria, no caso, R$ 104.960.968,96. O limite legal de 54% da receita corrente líquida seria R$ 109.537.862,06. Nossa despesa apurada com pessoal de setembro de 2018 a agosto de 2019 perfaz um total de R$ 96.890.148,73. Então, ou seja, nós estamos com percentual de 47,76% com a folha, ou 88,44% dos 54%, que é o limite, no limite prudencial, que seria 95%. Estamos bem abaixo, graças a Deus. Graças ao trabalho de todos, ao empenho de todos aí, dos secretários e da prefeitura como um todo, né, da EP e tudo mais. Resultado primário. Na receita significa o total arrecadado, menos as receitas de operações de crédito, rendas de aplicações financeiras e amortização de empréstimos. Na despesa significa o total da despesa liquidada, menos amortização de dívidas, concessão de empréstimos e aquisição de títulos. O resultado primário da administração direta e indireta com os convênios é receita fiscal líquida, R$ 142.728.832,09. A despesa fiscal líquida, R$ 123.554.413,29. O resultado primário, então, R$ 19.174.418,80. Nossa dívida consolidada significa a soma das dívidas da Prefeitura, do DAEP e da EMURP, cujos vencimentos superam um exercício. É a dívida fundada. A composição dela é o INSS, mais o PASEP, mais o CISA, mais os precatórios trabalhistas, mais o precatório civil, ações de outras espécies e os RPVs, aí, os INSS, primeiro e segundo lotes. É importante que ela não aumente e que o percentual em relação à receita corrente líquida não seja superior a 120%. Valor da dívida fundada. Dívida fiscal, R$ 65.347.836,34. Receita corrente líquida dos últimos 12 meses, setembro de 2018 a agosto de 2019, R$ 202.847.892,71. A porcentagem para o segundo quadrimestre é 32,22%. Nós estamos aí de dívida com relação à receita corrente líquida. Os componentes aí da dívida fundada. Data base, agosto de 2019. INSS, R$ 23.330.214,30. Precatórios, trabalhistas e de ações de outras espécies, R$ 15.131.061,13. O PASEP, R$ 3.467.625,30. CISA, o INSS do CISA, R$ 11.734.436,47. O RPV, requisição de pequeno valor, é os INSS primeiro e segundo lote, R$ 595.487,97. Dívida fundada do DAEP, R$ 2.958.884,74. Dívida fundada da EMURP,
R$ 8.130.126,43, perfazendo o total de R$ 65.347.836,34. Bom, esses eram os números que a gente tinha para apresentar, referente ao quarto bimestre e segundo quadrimestre de 2019, dentro da Lei de Responsabilidade Fiscal nessa audiência pública. Estou aí à disposição. Eu consulto o vereador Rubens. Fazer alguma... A dívida fundada, Enio, é soma das dívidas da Prefeitura, da EPMURP, cujos vencimentos superam um exercício. É o, a dívida do, a do CISA, do INSS, que eu achei um absurdo, mas é coisa que veio já... 30 anos que agora usaram aquele refis do governo federal e parcelaram. Ah, aquela dívida é a dívida que o CISA tem. Sim, era o governo do consórcio. A dívida do CISA era em torno de 30 milhões, um pouco mais, 32 milhões. Houve o refis, caiu para 20 milhões, mais ou menos. Como o Penápolis detém 60 e poucos por cento em relação ao consórcio, como é Penápolis esses 11 milhões aí. Ah, entendi. E os outros 8, 9 milhões aos outros municípios. Eu consulto o pessoal da prefeitura, o Batata. Se querem fazer uso da palavra, fazer alguma pergunta? Ninguém? O Rubinho também não, Rubinho? O Enio, se quiser fazer as suas considerações finais. Não, é só agradecer, né? Agradecer a presença de todos os secretários, funcionários públicos aqui, a você, Ivan, presidente da Câmara, do vereador Rubinho, e aos funcionários da Câmara, na pessoa aí do Alex e do Aloísio. Agradecer por mais essa oportunidade de a gente estar podendo apresentar aqui os nossos números, né? Os números da Prefeitura, do DAEP e da EMURP, atendendo aí a Lei de Responsabilidade Fiscal. Muito obrigado aí a todos e uma boa tarde. Obrigado vocês todos da Prefeitura. Eu vou encaminhar cópia a todos os vereadores desse resumo, esse quadro de resumo que você fez, que está muito bom. Muito obrigado. Vou encaminhar e agradeço. Oi, Sueli, tudo bem? Agradeço vocês. E o Enio sempre cordial, e vocês todos muito cordial. E contem com esta casa, o que vocês precisarem, que estaremos juntos em tudo aqui. Muito obrigado, eu acho que está de bom tamanho. A sessão foi irradiada, foi televisionada, vai ficar passando na TV Câmara. E importantíssimo, importante demais. Obrigado, Enio, obrigado a todos. E uma boa tarde a todos.